are my friend. See how they glisten. See these ones shine. How his mind and the light, my friend, my faithful friend. Speak to me, friend. Whisper, I will listen. I know you've been looking inside all these years. Like me, my friend, where I've come home and to fight waiting. Oh, and we're together and wonder. Esses dois, o que você me diz do amor florescendo na savana? Seus pais vão vibrar ao ver os dois entrelaçados. Assim, então o quê? Laçados. Namorados, noivos. Uau, não posso casar com ela, é minha amiga. Seria tão esquisito. Eu lamento. Estourar a sua bola. Os dois pombinhos não terão escolha. É uma tradição de várias gerações. É, quando eu for rei, vou acabar logo com isso. Não se eu estiver perto. Então está despedido. Pode tentar, mas só o rei pode fazer isso. Ora, ele é o futuro rei. É, e você tem que fazer o que eu mando. Não, senhor. Com as atitudes dessas, receio que você consegue se tornar um rei muito patético. Não do modo que eu vejo. Quando eu for rei, ninguém vai me vencer em nenhum duelo. Eu nunca vi um rei leão sem juba e sem pelo. A juba que eu vou ter, vai ver, vai ser de arrasar. E todo mundo vai temer quando me ver urrar. Mas por enquanto digo que não sei. O que eu quero mais é ser rei. Ainda falta muito pra isso. O que você pensa aqui? Me dizendo, não faça isso. Oh, pare com isso. Não faça isso. Livre para poder viver. Pra fazer o que quiser. Acho que agora é hora da gente conversar. E não tem cara nenhum pra aconselhar. Acho que a monarquia se vai fracassar. Eu vou me embora daqui da África, eu vou me aposentar. Essa criança eu não irei. O que eu quero mais é ser rei. Vou pra esquerda, vou pra direita, pra que lado olho?